Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dileto ouvinte, Deus abençoe você e sua família nesse novo dia que começa dentro da Semana Nacional da Família. Sou Dom Adair, Bispo de Formosa, orando com você nesta sexta-feira, pedindo a Deus o dom da paciência, o dom do sacrifício, o dom do louvor, o dom da conversão pessoal, o dom de orarmos pela nossa igreja, pelas nossas famílias, para que haja paz e harmonia neste mundo tão caótico que nós vivemos. Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos para alcançarmos um dia a herança que prometestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. A sexta-feira sempre nos coloca dentro de um clima de contemplação da redenção divina realizada em Cristo Jesus, nosso Senhor, nosso Deus e amor. Nós estamos celebrando dentro desta semana, em todo o Brasil, a grande temática proposta pela Pastoral Familiar Nacional, a Semana Nacional da Família. Milhares de paróquias celebram, mesmo dentro das circunstâncias adversas que vivemos, esta temática bonita da Semana Nacional da Família, convidando as famílias a uma retomada do amor. Uma oportunidade brilhante para que todas as famílias católicas de boa e reta intenção possam retomar os caminhos da nossa tradição católica acerca da família. Nós não podemos jogar fora a família em nome de novos conceitos, destas concepções mundanas, concepções do globalismo, da nova ordem mundial, que quer solapar aquilo que é a riqueza da igreja, a família humana, constituída de modo basilar sobre os pilares da Sagrada Escritura, dos ensinamentos sacrossantos da nossa tradição eclesial e dos ensinamentos do magistério da igreja. Quanta riqueza o magistério da igreja tem produzido nos últimos 100 anos a respeito da família. Família que vem sendo destroçada, perseguida através desse marxismo cultural e de tantas outras matizes relativistas e ateias que querem desconfigurar o rosto de Cristo no rosto da família, como se a família fosse um atentado à dignidade da pessoa humana, como nós temos escutado esses perversos discursos e pensamentos que pululam o mundo afora, descaracterizando a família, fazendo chacota a respeito da família cristã bíblica, criticando, propondo realidades no comportamento humano que só tem um endereço aonde vai chegar: o caos. E nós, sacerdotes, religiosos, lideranças da Renovação Carismática Católica, das equipes de Nossa Senhora, do Encontro de Casais com Cristo, do OVISA, de tantos segmentos que defendem a família, precisam, com mais afinco, tentar salvar o que puder. Nós estamos numa guerra contra os valores. E essa guerra, ela é grande, porque ela é apoiada pela grande mídia e até por certos setores de autoridades, até mesmo do judiciário, que embarca nessa canoa furada da ideologia de gênero, da desconstrução da família. A gente conversa com o pessoal do Ministério Público e do Judiciário, que tem profundidade e responsabilidade com esses valores, estão todos abismados
com esta sequência de perseguição que vem sendo feita aos valores cristãos e de maneira subliminar, através de propagandas dos grandes conglomerados econômicos, através dos discursos de gente que defende essa mentalidade esdrúxula e está aí pululando nos meios de comunicação, nos círculos culturais, nas nossas universidades e escolas. Nós não podemos ter medo de enfrentar isso. Nós não podemos nos esconder atrás da capa do politicamente correto e ficar servindo ao globalismo, servindo a essa canalice que se forma mundialmente contra a família, com amparo em bilhões e bilhões de dólares para promover aborto, ideologia de gênero, desconstrução da família, desconstrução dos valores, em nome de uma pseudo-liberdade, que nós não podemos acreditar nisso. Olha, minha gente, os tempos são de grande desafio. E nós, como cristãos, como católicos, precisamos unir as nossas preces. A gente vence essas misérias, como pregava Dom José Silva Chaves na Romaria do Muquem neste ano, segundo ano sem ninguém. Se vence isso com o poder da oração, não tem outro caminho, é o rosário, adoração. Nós que queremos guardar a fé, a tradição da nossa fé, não podemos esquecer que a oração é a chave da vitória. Tem muita gente aí propondo outros tipos de oração que não vão ao coração de Deus, mas segue essa cantilena horrorosa do globalismo e de tantas outras misérias que nascem disso. Nossa fé é inabalável. E esta fé, meu prezado ouvinte, nós precisamos adorná-la com o poder da oração, com a alegria da esperança em Jesus. E não termos medo de sermos recriminados, martirizados, porque a gente caminha para um tempo difícil de grande perseguição à fé. E esta sexta-feira quer nos recordar que a família é a base da transmissão da fé e dos valores. E nós que cremos e adoramos, não podemos abrir mão desse grande valor humano que é a família. E nós, como cristãos, devemos vê-la como família do céu aqui na terra. O Evangelho de hoje, Mateus 19, 3:12. Os fariseus perguntam a Jesus: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador desde o início os fez homem e mulher? E diz: por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher e os dois serão uma só carne? De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Essa clássica palavra de Jesus, o seu evangelho, ela é atual. Ou nós vamos querer mudar o evangelho? Ou nós vamos querer dizer que, como muitos aí ateus, racionalistas, materialistas, dizem que a Bíblia precisa ser suplantada, precisa ser proibida de ser editada? Nós estamos nesse barco ou nós estamos do lado da verdade? De crer que o evangelho, que a palavra de Jesus é verdade? Se nós cremos, nós devemos colocar em prática. E você deve olhar o seu casamento como um dom de Deus, como um sacramento de amor que te uniu à sua mulher ou ao seu marido, para que vocês pudessem viver este amor, vivendo as dificuldades, carregando a cruz de Cristo, abraçando a coroa de espinhos, por amor, perdoando, dialogando, sendo fiéis e criando os filhos para Deus. Família para nós cristãos é essa imagem que está na Sagrada Escritura. Não é por respeito humano, por causa de tendências que vão surgindo, motivadas por ideologias profundas, arraigadas aí há 70, 80, 100 anos, que nós vamos abdicar daquilo que é a verdade, a palavra de Cristo, o Evangelho.
Nós não podemos sair desse rumo. Nós não podemos querer ter esta mania absurda de querer interpretar a Bíblia, palavra de Deus na palavra dos homens, ao modo e ao bel prazer das nossas concepções, muitas vezes nada cristãs. Sacerdote amigo, meu padre, não tenha medo de pregar sobre a família. Não tenha medo de dizer acerca desses torpedos medonhos que têm sido atirados contra a família. Pornografia, sexualidade depravada, a vida sem Deus, a vida de orgias e de tantas misérias que nos nossos tempos atacam a família. O homem sem Deus não pode ser um oásis, mas um caos e um vazio. O homem com Deus, sim, pode ser considerado como um oásis de esperança, de suavidade e de bondade. Quantos exemplos maravilhosos! Será que nós vamos debochar de São Luís e Santa Zélia, os pais de Santa Teresinha, porque formaram uma família tradicional, conservadora, fiel aos preceitos da Sagrada Escritura? Será que isso nós vamos ter coragem de criticar ou de acolher? Os tempos são difíceis e a gente precisa pedir a graça de Deus de ficar do lado da verdade. Olhemos para a cruz, olhemos para a coroa de espinhos, oremos para o Cristo, sacerdote eterno e vítima, que por nós morreu, doou seu sangue para a nossa salvação. É nele, somente nele, que a família humana pode se alicerçar como família farol, luz de Cristo nesse mundo, a caminho de Deus. Fora desse esquema, todos os nossos atos não alcançarão a patente da justiça divina. Confiantes, celebremos a Semana da Família com muito amor. Pai Santo, nesta manhã bonita de sexta-feira, dentro da Semana Nacional da Família que a nossa Igreja no Brasil nos propõe, eu peço, Pai, abençoa todos os grupos da pastoral familiar e dos movimentos e serviços em favor da família, que nesses dias têm promovido esta célula mãe da sociedade, que tem defendido esses valores. Abençoa os sacerdotes abnegados, que zelam das famílias nas suas comunidades e paróquias. Abençoa, Senhor, a pastoral familiar, os serviços do Ovisa, das equipes de Nossa Senhora, do Encontro de Casais com Cristo, agremiações de casais, grupos maravilhosos de casais que zelam desta riqueza. Dai, Senhor, ao esposo e à esposa a alegria de ver e contemplar o brilho das suas alianças pelo poder da oração, da adoração, do arrependimento e da confissão e do Santo Rosário. Assim seja. Amém. Venha sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, assim seja. Até amanhã, neste mesmo horário.